estou aqui do lado hoje com a Eliana Helvas, que acabou de fazer a sua apresentação aqui sobre café, sobre drinks com café. Boa tarde, Eliana, tudo bem? Boa tarde, André, tudo. O que você acha de desenvolver esse trabalho aqui na loja AoVivo.tv, de fazer a sua apresentação, mostrar o seu trabalho também? Então, aqui foi uma oportunidade super diferente, né? Quando me convidaram, eu achei um projeto bem legal, por isso eu quis fazer parte desse projeto. Acho que participar e mostrar para as pessoas, junto com a internet, que hoje é um veículo que não dá para negar a importância dele, acaba trazendo as pessoas para dentro desse meu universo junto com a loja. Então, eu acho que juntou tudo. A parte de cafeteiras, cafés escolhidos, formas diferentes de consumo, de preparo. Então, tem bastante coisa, é um universo muito amplo. E aqui a gente consegue trazer um pouco esse universo de uma forma que as pessoas tenham acesso. Então, isso é bem positivo. Muito bom. Obrigado, viu, Eliana?